Salve, guys! Queen aqui na área e bora pra mais um vídeo aí. No vídeo de hoje, no canal mais cremoso do YouTube, eu vou falar a respeito dos patch notes, né? Das mudanças aí do patch note. O que rolou, o que mais impactou nesse tempo de play que eu tive, que eu joguei na live inteira, eu cobri tudo desde as 3 horas da tarde até lá para 7, 8 horas da noite. Inclusive, se você não acompanha a gente na Twitch ainda, as lives lá estão bombando. Se você não segue a gente lá ainda, twitch.tv/funfps. Certifique de seguir a gente lá, que estamos todo dia live a partir das 4 horas da tarde, beleza? Bom, falando do que eu mais senti de diferença, né? O que mais impactou mesmo dentro do game. Falando da Mastiff, né? Que muita gente me perguntou, perguntaram do Kausk, etc, etc. Eu vou falar primeiro da Mastiff. Ela ficou com dano bem mais baixo, assim. Deu uma nerfada boa no dano dela. Só que, em compensação, a cadência dela também aumentou. Então, ficou meio que bem equilibrado. Precisa de mais tiros para derrubar o seu adversário. Só que a cadência aumentou um tanto. Bom também, significativamente bem. Então, eu não senti problema nenhum e usar ela. Ficou um pouquinho mais fraco? Ficou, mas a cadência dela compensa isso, então ela continua uma ótima arma para se usar. É óbvio que você não, agora em vez de dar 13, tá dando 11, dando 9 e tal, mas isso eu tô falando quando você acerta o tiro realmente, não quando você dá aquela pinadinha cremosa, não, é quando você acerta. Dá para usar bem ela sem bolt, sem o ferrolho roxo, como se ela tivesse bolt branco antes dessa atualização. E ela com bolt roxo é bem mais rápida do que o bolt roxo antes dessa atualização. Então tá bem boa, tá bem cremosa a Mastiff, continua sendo muito forte. Não tanto quanto antes, né? Mas continua sendo uma opção bem viável. Kausk foi a segunda, né? Um segundo tópico aí que o pessoal mais me perguntou. Cara, o Kausk continua sensacional. A ult dele demorando um minuto a mais pra carregar. Acho que é o que mais... Acho que é o que mais impactou, o que mais afetou mesmo, foi essa ult dele demorar um minuto a mais. O damage agora não tá subindo o ticket. 5, 6, 7, 8, 9... Não tá subindo o dano. É sempre 5 de dano. Todo tick é 5 de dano. Só que a visão no gás mudou absolutamente nada. Quem tá jogando contra mim, por exemplo, o gás continua a mesma coisa, a pessoa não vai me ver nem mais nem menos, não mudou nada em relação a isso. Eu consigo enxergar ela da mesma forma. O controle de campo que o Kausk tinha desde a pre-season continua tendo, o Kausk continua ótimo. Uma nerfadinha um pouquinho no dano, e eu acho que o que eu mais senti foi mesmo na ult, né? Mas isso daí, pra quem joga bem de Kausk, vai tirar de letra. Qualquer coisa, acha um acelerador de ult lá também e use, e já era. Um minuto é pouco tempo pra você conseguir sua ult. Bom, terceiro ponto aqui, que bastante gente até me perguntou, eu até fiz uma play lá no campo de tiro com o Pox pra gente testar isso, e realmente agora o Gibão não tanca. Primeiro ele tem que perder a mesa dele, né? Que é o shield de mão dele, o escudo de mão dele, para depois ele tomar dano no shield. Agora ele, por exemplo, você dá um tiro de Kraber antes, né, antes desse patch, você dava um tiro de Kraber no Gibão, o shield de mão dele, no braço dele, tancava tudo, os 150 de dano, sendo que ele só tanca 50 de dano. Mas esse 100 de dano que sobrava, esse 100 de dano extra, não ia pro shield, nem pra vida dele, caso ele tivesse na vida. Agora, realmente, você dá um tiro de Kraber no Gibão, pega no escudo de mão dele, ele vai tomar 150 de dano. 50 de dano foi o que tirou o shield dele, de mão, esse extra que ele tem, que é um tanque, e o 100 vai pro shield ou pra vida. Então, agora ele não tanca tudo, né, todo aquele dano no shield dele. Bom, aproveitando aqui a deixa, quem assistiu o último vídeo do canal aí da Lifeline, que eu fiz Tony Bomb e 5.1k de damage, se eu não me engano. Meu irmão vai deixar aqui no cardzinho aqui em cima, caso você não tenha visto, vai lá, dar aquela moral, dá aquele check it out. Você vai ver como a Renlock era forte, absurdamente forte, inclusive no Hipfire. Agora, com essa mudança, com esse patch note novo, o Hipfire dela já tá bem mais, como eu digo, tá dando um spread muito maior da munição dela, tá espalhando muito mais e de forma aleatória, então não tem um padrão nem na hora que você usa o Hipfire dela. Tipo, a cada momento as balas vão para um lado, não é uma coisa que você consegue controlar. Fala, não, vai toda hora para direita e tal, não tem um padrão. Então o Hipfire dela realmente foi bem nerfado, bem afetado aí. Só isso também, o dano já continua ótimo, a precisão dela continua ótima, só quando você tiver no Hipfire você não pode usar ela de média para perto, né? Você vai ter que usar ela só para perto no Hipfire mesmo, ou optar, né, por usar uma Mastiff ou uma 99 que é feito pro close range. Bom, sobre a Watson, que é um outro tema cremoso que muita gente me perguntou durante a live, inclusive. Oi, a Watson agora entra no meta, é suficiente para ela voltar no meta? Se ela tá muito forte, como é que ela tá, como é que ela não tá? Eu peguei ela, testei ela, achei
É bacana, né? Legal, nada que vai impactar nada. Demora bastante para relar o shield, inclusive com uma ult do lado, não é tão rápido. É um lance assim, bem. Você não pode estar no meio de uma fight, por exemplo, tomando um tiro lá, um tiro aqui. Você tem que realmente esperar um pouco, esperar alguns minutos para você esperar, né? Dar o tempo pro seu shield relar. Então, nada que vai afetar muito. Não vejo ela entrando no meta novamente só com essa mudança daí, que ela rila bem pouco o shield dela. Então, né? Whatever. O Watson continua da mesma forma. Solo, ela é meio painha de usar, ela é feita para usar em squad, né, em time mesmo, só que eu não vejo ela entrando no meta novamente com essa mudança, não. E a mudança mais importante, que eu mais gostei, foi o no-fill. O no-fill é o quê? Não preencher. Você seleciona lá o no-fill, ele não preenche as vagas. Vamos supor, eu tô sozinho, eu quero jogar sozinho, eu coloco no-fill, eu entro na partida sozinho. São só seis pessoas que podem se aplicar ao no-fill e entrar por partida, ou seja, não vai entrar o servidor todo com o no-fill, todo mundo solo, não, são só seis por partida. E quando você tá solo, você, igual quem assistiu a live, né, quem assistiu a live hoje aí, viu que eu fiz muitas partidas no final da live depois que o PokéZera saiu, que eu coloquei no-fill lá e fiz as plays solo, saiu muita partida boa mesmo. Inclusive, muita gente vem perguntar pra mim, Funha, como eu melhoro, etc, etc, e eu recomendo muito esse modo. Você entra solo, coloca no-fill lá, você vai melhorar a sua noção de posicionamento, de combate, de quem enfrentar primeiro. Se você consegue, por exemplo, isolar uma fight, são três contra você. Você, conforme o tempo, você vai aprender a isolar, enfrentar um por um, buscar um posicionamento melhor, ter uma noção muito melhor de combate. Isso vai fazer você evoluir muito. Então, vai com o tempo, não vai ser da noite pro dia. Você vai entrar hoje, amanhã você vai sair um deus do jogo. Não, com o tempo você vai melhorando, é um modo muito bom para você treinar 1v3, né, fazer os clutches. E quando você tá solo, eu senti que eles jogam você contra uma galera um nível mais baixo, porque é a natureza do skill base matchmaking. Se eu tô solo, eu não posso cair contra três predadores numa squad só fightando. Então eles vão jogar esses três predadores num lobby que tá realmente a galera jogando junto, em call, etc, etc. Quando você tá em duo, eles te jogam nos mesmos servidores, tá? Não vai ser um nível um pouco mais baixo, não, vai ser um nível alto. Eu joguei com Pox em duo por muitas horas aí, senti que o nível da galera é o mesmo. Tipo, todo mundo squad fechado, etc, etc. Aí quando eu fui pro solo, no fio, abaixou um pouquinho o nível, e vai ser muito bom pra você pegar o feeling do game. Você ter aquele feeling, aquele tato, fala, ó, agora é hora. Por exemplo, pode ser uma coisa boba, né, eu dizer isso, mas o jogador novo, ele tem aquele bloqueio ainda, ele não sabe a hora que ele tem que rushar, a hora que ele tem que recuar, o que ele deve fazer em determinada situação, em quem ele deve rushar, etc. Isso você aprende jogando. E nesse modo solo versus squad, né, que você vai conseguir colocar um no-fill, você vai conseguir isso. Inclusive, guys, a cereja do bolo, né, do evento, que é a herança da Banga, fiz uma partida sensacional com ela, usando o no-fill, joguei solo versus squad, na live. Inclusive, se você não segue nós lá, favor, seguir-nos, tá bom? Dando duas calmas pra você num vídeo só, então fique esperto, segue nós lá. Além do modo, né, veio aquele modo que substituiu o modo casual, que a gente conhece, normal. Agora tem aqueles rings aleatórios, né, que surgem no mapa de forma aleatória e começa a crescer um anel assim. Veio com aquele lance do hit shield também, foi uma mudança bacana. Embaixo do hit shield, quando você tá dentro do hit shield, você não leva dano do anel, né, não leva o dano do gás, e ainda consegue rilar 50%, 50% mais rápido. Então é muito rápido para você rilar dentro daquele hit shield. Gostei daquela adição, achei bem positiva. E tô interessado pra ver como é que, se isso for se estender para o competitivo, talvez nunca veremos isso no competitivo, mas se um dia for, vai ser bacana ver como é que vai mudar um pouco o feeling do game, né? A forma que o game se desenvolve. Mas até agora eu só falei coisas boas, o que eu achei de positivo. Porém, nem tudo são mar de rosas. Por quê? Nem tudo são mar de rosas. O som está uma vergonha. O som tá ridículo. Eu não sei como é que funciona, eu não sou engenheiro, não sou nada, eu não entendo nada de programação, de nada de game, nem nada do tipo. Não sei como é que é lá dentro. Eu sei que a cada atualização que o Apex lança, eles lançam 10 GB de atualizações, vem 20 de bug. Eu não sei o que acontece. Agora o som tá simplesmente ridículo. Eu não sei o que acontece se você chega perto daquele... desses ring, né? Desses ring que são aleatoriamente spamados pelo mapa. Pronto, começa a bugar tudo. E às vezes você nem tá perto daquilo e começa um som à sua direita, outro som à sua esquerda, naquela altura.
Uma coisa, mano, tá feio. Quem jogou ou quem assistiu jogando na live hoje sabe que o bagulho tá ridículo. Eles precisam arrumar esse som urgente. Mano, quantas vezes eu perdi a conta de quantas vezes eu já morri pros caras. Ah, mas ele estava no ar, ele estava voando. Cara, eu não ouvi nem passo dele quando ele caiu no chão. Eu não ouvi ele pegando o jump pad que estava perto de mim. Eu não ouvi nada, é simplesmente nada. Porque o som é quebrado, o Apex tem que arrumar o som dele urgentemente. Porque isso faz demais a experiência do player. Acaba com a experiência do player. Você tá, imagina você numa partida. Vamos supor, tem mais 3 squads, você tá com 16, 17 kills. Tu tá jogando pra caralho, você fala, mano, essa aqui vai sair a Tony Bomb. Essa partida é o Tony Bomb da minha vida, meu Deus do céu. Ou no campeonato, pior ainda, chega no final da partida, alguém, inusitadamente, chega do além, porque você não tem nada de áudio e te mata. Acaba com a diversão, velho, te tilta. O maluco chega igual o Goku, ele faz, piu, teleporta atrás de você. Agora temos mais armas, sem som. Eu acho que é um tipo de Levolution. Quem lembra do Battlefield? Ele teve uma época que ele tinha Levolution. Era a tecnologia nova. Tecnologia nova do Apex é as armas não terem som. Você simplesmente toma um rajadão de 200 de dano e você fala, mas que aconteceu? O que tá acontecendo aqui, cara? Eu tomei um rajado. Você tem que olhar. Você tem que morrer, olhar a câmera do cara pra saber que arma que te matou. A Volt hoje, maluco, o cara me derreteu de Volt, de costas. Eu não ouvi... tiro de Volt. Eu tava ouvindo até passarinho, irmão. Até passarinho no mapa eu tava ouvindo. Mas a Volt eu não consegui ouvir. Devolt, então, pelo amor de Deus, Devolt nunca teve som. A arma mais roubada do jogo com o Turbo Charger não tem som. Você vê que ela faz ela ser ainda mais roubada. Aí você fala, algumas pessoas podem até pensar, mas o que isso afeta, Jaguar? Em tudo. Em tudo. Eu não ouvi o cara tava atrás de mim me atirando. Ele me derreteu. Eu fui ver, minha vida tava no zero. Por quê? Eu não tive indicação nenhuma de que ele tava atrás de mim. Nem pelo passo dele, e muito menos pelo som do tiro dele. Pelo som do tiro das armas dele. E ele não tem silenciador. Isso não. Sem mencionar, durante uma fight, por exemplo, eu faço assim, tento isolar a fight, né? 1v3, eu sempre tento isolar, não quero enfrentar os três de uma vez. Isolo, pego o cara que tá mais longe, ou atrai alguém e fight só com ele, etc, etc. Se eu tenho informação, você pode ver na live direto, eu faço isso. Mano, quem tá de Kraber? Mano, quem tá de PK? Mano, quem tá de Machif? Quem tá disso? Quem tá daquilo? Isso ajuda eu a priorizar quem eu devo matar primeiro e quem eu devo deixar por último. Por exemplo, se eu tenho um cara de Kraber e eu consigo atrair ele pra perto de mim, é muito melhor eu fightar o cara de Kraber. Por quê? Kraber de perto não é tão efetiva. Kraber de perto é meio assim, meio paia. A não ser que o cara for bom no hipfire, etc. Mas a tendência é ele não me matar, né, de perto. Então eu já escolho o cara da Kraber pra matar ele primeiro e assim por diante. Por exemplo, o cara tem uma Machife. Ô, esse daqui eu já vou manter um pouco a distância. Vou usar um pouco a média distância com ele. Ô, esse cara aqui tá com uma 99. Porra, também de perto fica meio embaçado. Esse aqui tá de 301. Posso dar uma encurtada, etc. E assim por diante. Se eu não tenho informação da arma que o cara tá usando pelo som dos tiros, eu não consigo priorizar alvo. É simplesmente é um bagulho assim, aleatório, você só vai. Sem falar que você não escuta, você é simplesmente deletado sem ouvir. Isso aconteceu hoje a live toda, não só comigo, todo mundo que tá jogando, todo mundo tava reclamando no chat, falando, pô, o áudio tá isso, tá aquilo, tá aquilo. Então espero que isso, de verdade, espero de coração que isso seja arrumado logo, muito, muito, muito brevemente, pra gente não continuar sofrendo com esses bugs de áudio que tá insano. É, e além de arrumar aquele som do ring, né, além disso, de arrumar esse som... Pss, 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 e dos caras Super Saiyajin, que são os Goku da vida que brota do seu lado e você não escuta, é arrumar o som das armas, cara. O som das armas. O de passo já tá bugado, tem 38 seasons. O das armas começou faz umas duas só, então dá tempo de arrumar. Espero que eles arrumem a tempo pra gente não continuar tiltando, morrendo sem saber da onde. Bom, mas é isso aí, guys. Esse ficou um vídeo dedicado somente às minhas impressões, né? Nessa atualização que veio junto com o evento do Water Treatment, do Caos, que eu achei muito bacana. Hoje à tarde, aliás, vai o vídeo da Play com a herança da banga cremosíssima que eu fiz no NoFill, usando o NoFill, beleza? E amanhã eu lanço uma com as minhas impressões aí das skins, o que eu achei das skins, o que eu não achei. E por enquanto foi só as minhas impressões mesmo sobre o patch, beleza? Então, guys, já espero que você tenha deixado o dedão no like, que é o de praxe. Mas se você não deixou o dedão no like, por favor, por favor, deixa o dedo no like cremosinho aí, que ajuda muito. Se inscreve se você não é inscrito. E se liga que às 16 horas, todos os dias, estaremos live lá na roxinha. E o link está na descrição desse vídeo aqui, twitch.tv/funfps. Cola lá que 16 horas estamos metendo bala, beleza? Então é isso aí, guys. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Fiquem com Deus e até a próxima.